unboxing da trilogia de Corra que a Polícia Vem Aí. Esse cara aqui, ó, esse ator, humorista muito engraçado aqui, esse senhor aqui, infelizmente já faleceu, né? Mas ele é muito engraçado. Por isso eu encontrei nas... não vou falar o nome da loja, né? Mas eu encontrei aqui pra comprar essa trilogia dele. Nem sabia o que tinha, ó. Aqui do lado. Trilogia. Atrás. Infelizmente, questão de extras é bem ruimzinho, ó. Só tem um comentário e áudio e um trailer só no primeiro filme. O resto, o 2 e o 3, não tem extra nenhum. Vou mostrar pra vocês aqui dentro. Isso aqui é lançado pela Paramount. Igual. É tudo igual. E os discos, ó. O disco não tem nada de impressionante. Essa arte platina aqui. E todos os três filmes nesse estúdio. Agora vejam o menu.